já perceberam que eu tô aqui no 90, né? Pra eu gravar um vídeo de não poder, tipo, não ficar na fogueira, não morar na fogueira, né? Tipo, a gente pode escolher o lugar de pesca pra morar. E, tipo, é meio estranho, né? Tipo, o jogo é 99 noites na floresta. E, tipo, a gente tem que sobreviver em uma fogueira. E totalmente a gente não vai sobreviver. Peraí. Mas assim, a gente vai seguindo essa coisa aí, né? De morar em qualquer lugar. E eu vou ver se eu moro em uma casa e eu não sei. E pra começar, eu vou com a classe de assassino, que eu tenho aqui, minha melhorzinha. 500 gemas, né? Bastante. Então, bora começar. Eu vou entrar aí na partida, tá? Então, tchau. Depois a gente volta. Olá, galera. Voltamos aqui, né? Então, agora vai ser o ASMR, né? Praticamente. De eu pegando madeira pra evoluir a fogueira bastante. Pra gente salvar todas. Umas 2 crianças no máximo. Oi, galera, voltei aqui. Né, já consegui evoluir a fogueira pro level 4. Agora eu já vou lá pras crianças pra salvar elas. Salvar as duas. Pra gente já ter uns multiplayers, pra gente já conseguir fazer as coisas. Ideal. Eu salvo assim quando eu tô com essa classe, tá? Meu Deus, jogo bugado. Eu vou fazer assim mesmo, que é mais fácil. Ah, vocês loucos estão meio lento, né? Gente, minha internet tá de padaria, desculpa, tá? A internet tá um horror. Foi. Bom dia, criança. Como tá aí nesse cativeiro da Bizera? Tá, bora. Tá, a gente já tá fazendo o ideal do jogo, até, galera. Agora bora pegar as coisas aqui. Como? Eu ainda não sei onde que eu vou morar. E eu acho que eu ainda já decidi que eu vou morar naquele lugar que domestica bicho, sabe? Como eu esqueci o nome. Onde tem as flautinhas, sabe? Eu acho que eu vou morar lá, porque é um lugar mais bom pra eu morar.
E, gente, eu não tenho nenhuma bandagem pra rever esse servo, mas é a vida. Vai, criança. Poxa, a criança tá sentada, gente. Meu pouquinho. Agora bora lá pra segunda. Que é um pouquinho mais complicado, né? Ai. E eu acho que essa daí eu vou usar a ajuda do revólver também. Porque eu não quero gastar muito as minhas kunai, não. Pera aí, acho que eu tô chegando perto. Se eu ver uma montanha por aqui, acho que eu tô chegando perto. Pera aí. Oxi. Era pra estar por aqui, galera. Porque salvar criança de noite, gente. Eu acho que eu vou dar mais uma explorada pra pegar combustível, essas coisas. Pra depois de manhã a gente salvar. Porque eu acho que agora, né, não é uma boa hora. Porque tá tudo escuro, né? Não dá pra ver. Mano, eu odeio esse baú. Gente, nada aconteceu aqui, tá? Nada aconteceu. Agora que eu percebi minha vida. Se um coelho me matar, eu já morro. Aí, ui. Bah. Tá, agora eu tenho que saber onde tá essa criança desgracenta. Eu acho que eu vou voltar pra base. Aqui, ó, que é um ótimo lugar pra eu morar, né? Tem várias coisas, eu acho que eu vou morar aqui. Gente, agora que eu percebi. Eu tô em uma partida. No dia 4 eu não construí um mapa, né? Nunca vi isso. Eita. Essa vida não tá fácil não, hein? Bora. Tá, eu vou largar minhas coisas e vou ver essa direção de novo. Tu já até pele de lobo alfa.